Bom dia a todos. Queríamos, antes de mais, dedicar esta vitória com um dia de atraso a todas as mães dos atletas, da equipa técnica. E queria dar também os parabéns aos meus jogadores. Sabíamos que era um jogo de extrema dificuldade. O Friamundo tem uma equipa combativa, uma equipa organizada, uma equipa que cria algumas dificuldades. Fomos mais fortes, fomos lutadores, fomos incansáveis até ao apito final. Penso que a vitória seja justa e penso que a equipa está de parabéns por isso. Sabemos que temos um árduo caminho pela frente, faltam quatro jogos. Queremos ganhar todos, mas não estamos preocupados com o último nem com o penúltimo. Estamos preocupados simplesmente com o seguinte, agora é o Penafiel, temos que concentrar as nossas energias no Penafiel e queremos continuar a somar. O objetivo desta jornada era somar os 3 pontos, encurtar distâncias para as equipas que estão à nossa frente. Vamos continuar o nosso trabalho, agora temos que continuar com a mesma humildade, com o mesmo querer, não pensar que já está alguma coisa feita, porque estas duas vitórias seguidas não valem de nada se não ganharmos já o próximo jogo. E eu espero que os meus atletas tenham essa consciência, porque já deu muito trabalho chegar até aqui, agora dependemos do nosso trabalho e do nosso empenho. Não podemos de maneira nenhuma estar a desperdiçar aquilo que construímos até aqui. Bom dia. Eu acho que fizemos um excelente jogo. Nem sempre jogámos da forma que nós queríamos, mas o que interessa são os 3 pontos e agora a única coisa a fazer é continuarmos a trabalhar para